O Leme Notícias está começando. Confira os destaques desta edição. Dia do Folclore será comemorado no domingo. Hospital Veterinário da Unifian está quase pronto. Sábado é dia de vacinação. OAB São Paulo recebe inscrições para o exame da ordem. E no estúdio, o consultor fala sobre campanha solidária de Natal. Terça-feira, 17 de agosto, dia do eletricista. Estas e outras notícias você acompanha em instantes, logo após o intervalo. Até já. A Secretaria Estadual da Saúde de São Paulo prepara a segunda etapa da campanha de vacinação contra a poliomielite, que ocorre no próximo sábado. O objetivo é vacinar 3 milhões e 100 mil crianças com menos de 5 anos de idade. Há em todo o estado cerca de 3 milhões e 300 mil crianças nesta faixa etária. Em 2003, o estado vacinou 96,8%. Nossa equipe conversou com o secretário de Saúde de Leme para saber como vai ser a campanha na cidade. O horário de vacinação nos postos de saúde é das 8 da manhã às 5 da tarde. Eu converso agora com o secretário de Saúde, que tem mais informações. Dr. Carlos Alexandre, quais vacinas serão aplicadas? Olha, essa campanha é nacional, né? É multivacinação, onde a prioridade é a vacinação da poliomielite e sarampo. Então, nós estamos convocando todos os pais a levar as crianças com até 5 anos de idade para tomar a segunda dose dessa campanha. E só pode tomar a vacina as crianças que já tomaram na primeira fase? Não. Inclusive, é importante todos os pais, principalmente aqueles que já tomaram a primeira dose em julho, que tenham reforço agora, mas até aqueles que não tomaram, deve estar utilizando a vacina. A da polio vai estar sendo feita para todas as crianças até 5 anos, que é o reforço, e de 1 a 4 anos vai ser feita a dose do sarampo. Então é importante que todos os pais compareçam, que é isso que está permitindo o Brasil, desde 1989 não tem mais nenhum caso de poliomielite, e desde o ano 2000 sem nenhum caso de sarampo. É obrigatório levar a carteirinha? Olha, a carteira é mais para orientação da equipe de saúde, né? Em que, se tiver alguma vacina em atraso, pode ser orientado e até um agendamento ser utilizado. E a vacina do sarampo, que eu gostaria de dizer que ela é formada por 3 vacinas, na realidade. É sarampo, caxumba e contra a rubéola. Então, está protegendo para o resto da vida contra essas 3 doenças. Então, é importante fazer a vacinação, que vai prevenir no futuro complicações que a pessoa, às vezes, não dá importância, que é a rubéola congênita, que é gravíssimo quando atinge uma gestante, quando ela adquire a rubéola, pode trazer consequências graves no futuro. E como vai ser a vacinação na zona rural? Olha, nós temos uma equipe que percorre a zona rural, né? Então é feito um veículo da Secretaria Municipal de Saúde, junto com os enfermeiros, aonde percorre as fazendas na zona rural. Então isso é feito corriqueiro, praticamente durante todo sábado. Tem uma equipe que percorre toda a zona rural, no Caju e no Taquari. E tem algum telefone que as pessoas podem estar entrando em contato para tirar alguma dúvida? Eu coloco à disposição o telefone da Secretaria Municipal de Saúde, né, que é o 3571-2658. Obrigada, doutor. Obrigado. Tatiana Gervásio para o Leme Notícias. Muito bem, a nossa poliomielite, graças a Deus, está praticamente erradicada, mas as pessoas têm que levar as crianças. Muita gente não leva, viu, Evandro? É importantíssimo isso aí, porque a gente só dá valor a essa vacina depois que, quando a doença chega, né, e traz as suas consequências. Principalmente com respeito à rubéola, o secretário lembrou isso, a rubéola traz essas consequências no contágio, especialmente de gestantes, né? Então a criança pega a rubéola, e se a gestante não teve, e contagiar essa doença, ela pode passar isso para o feto, trazer problemas para o bebê que está na sua barriga, inclusive de surdez, de problemas neurológicos. Então é importantíssimo a vacinação, tirar esse tempo e ir até o posto de saúde
para que esse problema seja solucionado. E não é, volto a dizer, já disse isso outra vez, não é uma questão só pessoal ou um cuidado só com o seu próprio filho, é uma questão de cidadania, porque quando a gente previne o nosso filho, nós estamos prevenindo toda a sociedade também para que a doença não vá avante. O interessante também, frisado pelo secretário, é relacionada à carteirinha de vacinação, que é muito importante, porque se estiver faltando alguma vacina, já se aplica na hora ali e a criança fica dentro da linha no que diz respeito à vacinação. Isso, é importantíssimo levar a carteirinha e não deixar de cumprir esse dever de pai ou de mãe e principalmente de cidadão. Lesão corporal no Jardim Saulo, na rua José Mansur. Antônio Luiz Viegas, de 49 anos, motorista, alega que estava no bar do Gaboli. E Walter de Oliveira, que é conhecido por Geada, entrou e o agrediu com socos e pontapés na cabeça, causando ferimentos graves. O indivíduo evadiu-se do local. E também foi registrada uma ocorrência de danos na Santa Casa de Leme. Uma testemunha alega que viu Maria Madalena Zanóbia, de 49 anos, do lar, jogar uma pedra na porta de vidro do pronto-socorro da Santa Casa. A autora alega que tem problemas de saúde e gostaria de ser medicada, por isso causou o dano. Após o ocorrido, Maria foi medicada, mas permaneceu internada. Uma apreensão para averiguação ocorreu no bairro Santa Rita, na rua Eurico Arraes Heródio, próximo ao posto Santa Rita. Segundo testemunhas, Igor Augusto Figueiredo, de 23 anos, abandonou um Passat ano 78, com placas de São Paulo, e um outro Passat ano 80, com placas de Santa Cruz da Conceição. Alegaram também que os veículos seriam produtos de furto. A polícia verificou que os chassis dos veículos aparentavam estar alterados. Os veículos foram recolhidos no pátio da polícia. O Ministério Público entregou nesta segunda-feira à Justiça uma denúncia contra 17 pessoas acusadas de crimes sexuais contra menores em Caxambu, no sul de Minas. O caso está sendo investigado desde o início deste ano, quando foi denunciado por 4 meninas da cidade, entre 12 e 14 anos. Elas disseram à polícia que recebiam dinheiro e alimentos em troca de sexo. Segundo o Ministério Público, os encontros dos suspeitos com as menores aconteciam em um motel da cidade. Os envolvidos poderão responder por atentado violento ao pudor, além de outros crimes. O inquérito foi aberto em fevereiro deste ano. Uma cidade pacata, turística e nem por isso está fora desses problemas, não é? É interessante isso. Na verdade, isso não é novo, né? A história mostra que o abuso sexual, a devassidão sempre campeou a sociedade em todos os tempos, em todos os lugares do mundo. O fato é que hoje nós temos uma liberalidade muito maior e, portanto, esses casos, além de serem muito mais facilmente praticados, porque não existe aquela repressão mais da sociedade, embora esses casos sempre choquem, né? Mas a própria mídia se encarrega de insuflar, de estimular o impulso sexual. Inclusive nas próprias crianças, que têm antecipado o seu amadurecimento sexual por causa do excesso de exposição do corpo, do excesso de imagens, né, que a TV transmite para as crianças, e dessa forma faz com que tudo aconteça desequilibradamente, né? E é o caso aqui lá em Caxambu. Lembrando que aqui em Leme, recentemente, nós tivemos casos de estupro e tivemos caso agora no último final de semana de um senhor de 66 anos que abusou sexualmente de um menino, né? Ou, enfim, teria tentado abusar sexualmente desse menino. Então, infelizmente, é o preço que a sociedade paga, não digo pela falta de censura, mas pela falta de critério, de bom senso na hora de exibir imagens, as novelas, enfim, toda a espécie de veiculação de imagens relacionadas a sexo sem critério. E no próximo bloco, você vai ver, Museu Municipal reúne contadores de causo. O Leme Notícias volta a seguir.
Museu Municipal Celso Zoega Tábuas vai realizar no próximo domingo um evento denominado Contadores de Causos. Na ocasião, várias pessoas da cidade vão contar histórias folclóricas e experiências vividas em Leme. O evento vai acontecer no domingo em comemoração ao Dia do Folclore e também às festividades de aniversário da cidade de Leme. Ao meu lado está a coordenadora do museu, que tem mais informações. Dona Heloísa, conta pra gente como é que vai ser esse evento. O evento visa resgatar uma parte da memória do folclore de Leme. E entre eles, contadores de causos, que vão, os violeiros que se reúnem todos os domingos aqui ao lado do Museu Histórico. Eu achei oportuno comemorar esse dia, não é? Com os contadores de causos. E quem vão ser esses contadores de causos? Olha, alguns deles, como a Célia Moreira, que vai falar, são contos folclóricos que ela tem. O seu Oscar Grossclaus, seu João Moreira, todos eles falando de algumas tradições, histórias que ninguém sabe de Leme. E o evento é aberto ao público? Aberto ao público. E é interessante porque nesse dia tem uma feira livre aqui na frente, tem os violeiros e tudo isso faz parte do nosso folclore. Qual o horário? Das 9 às 12. Dona Heloísa, amanhã e também depois, o museu vai estar fechado, né? O museu permanece fechado porque a nossa equipe faz um curso de preservação de museus de pequeno e médio porte no Museu de Brodowski, no Museu Cândido Portinari. Então nós estaremos dando continuidade ao nosso curso lá. É uma vez por mês esse curso. Tá? Obrigada, então, Ana Luísa. Obrigada. Mariana Facioli para o Leme Notícias. Muito bem. Dia do Folclore no próximo domingo e nada como reunir a moçada para contar histórias, né? Muito bacana. Vamos esperar que a população de Leme valorize essas iniciativas, né? A gente percebe que muitas vezes, tanto o poder público quanto organizações não governamentais promovem espetáculos de teatro, promovem shows e de graça e, infelizmente, não tem a resposta necessária, né? Então, vamos torcer, vamos estimular. Quem estiver em casa, faça um esforço, né? Vá lá, participe disso. Às vezes, a gente acha que não tem muito a ganhar com isso, mas quando você está lá e ouve e participa desses eventos culturais, você vai ver como isso faz diferença na sua vida, como isso rejuvenesce a pessoa até, trazendo um conteúdo diferente, que você não tem conhecimento, né? Então, vamos participar, né? vamos ouvir, enfim, estimular toda a iniciativa cultural aqui na nossa cidade. E aqueles que não têm um caos para contar, vão lá para ouvir os causos que vão ser contados, né? Principalmente os mais jovens, né? Para a gente valorizar a nossa história, a nossa cultura. O Ministério da Fazenda divulgou ontem, segunda-feira, uma medida provisória que vai alterar o status funcional do presidente do Banco Central. Com isso, Henrique Meirelles passará a ter o título de ministro de Estado. O governo entende que a autoridade monetária ficará fortalecida na medida em que disporá de todas as prerrogativas inerentes ao cargo de ministro e não extensivas à função de presidente do Banco Central, o foro privilegiado para julgamento do STF. A promoção ocorre dias depois das denúncias de ordem fiscal contra Meirelles que está sendo convidado pelo Senado a dar explicações. O governo acredita que a mudança, que foi publicada no Diário Oficial desta terça-feira, será bem recebida pelo mercado, que compreenderá que Meirelles fica mais protegido e fortalecido. E enquanto isso vai e essas alterações vêm, nada se apurou, não se sabe realmente a origem daquele dinheiro, né? Pois é, é um caso complicado, né? Porque mesmo que não sendo ministro, o Banco Central, o presidente do Banco Central, ele tem aí total autonomia, ele é ouvido, ele é respeitado, né?
Eu acho até interessante que ele passe a ser um ministro, né? Agora, é aquela coisa, né, Bispo? A gente tem que saber sempre qual é a intenção por trás disso, porque as mudanças nunca vêm assim do nada, né? Não houve um questionamento, digamos, nesse quesito. Então, realmente é uma tentativa de dar uma fortalecida, eu acho, que no cargo, e principalmente no caso do Henrique Meirelles aí, né? Tomara que isso não seja, digamos, o governo servindo a uma pessoa, mas a pessoa servindo ao governo, né? Vamos torcer para que essa mudança de cargo não seja só circunstancial. A Unifian está investindo pesado para modernizar seus cursos. O hospital veterinário já está praticamente pronto e vai ser inaugurado na semana que vem. A coordenação do curso já escolheu a diretora do hospital. E hoje aconteceu a seleção da equipe que vai trabalhar no local. O Hospital Veterinário da Unifian vai ser inaugurado no próximo dia 25, mas deve começar a funcionar apenas na primeira semana de setembro. A nossa equipe conversou com a veterinária Viviane Gomes, que foi selecionada para ser a diretora do hospital. Bom, eu me formei no ano de 1999 e fiz residência em clínica e cirurgia de grandes animais e mestrado na área de clínica médica e atualmente estou fazendo doutorado também na área de clínica médica. Como é que surgiu essa proposta? Bom, eu já era professora da casa, né? Já era docente no primeiro semestre desse ano, no caso, e surgiu a proposta a partir da professora Ana Helena, que é a coordenadora do curso, e eu aceitei com o maior prazer, né? Até mesmo porque considero bastante a cidade de Leme, já tive a oportunidade de ficar aqui hospedada na cidade, até por mais de um mês já, tá? E encarei isso como um desafio. Né? É um desafio porque eu sei que a gente vai estar prestando muitos serviços para a comunidade. Então, a gente vai estar trabalhando para estar satisfazendo a população de Leme. Qual a sua expectativa? Bom, a minha expectativa é que realmente o nosso hospital satisfaça, né, a população, e a gente vai estar adequando as condições de atendimento do hospital, sempre visando, né, essa melhoria para o atendimento dos animais da região. E como é que vai funcionar o hospital? Bom, a gente vai fazer o atendimento, tanto de pequenos quanto grandes animais, né? Então, vai ter atendimento de cão, gato, bovino, equino, caprinos, né? Suíno e em geral. E a gente também vai estar realizando toda a parte de exame laboratorial. Então, os veterinários da região também vão ter esse suporte de estar enviando o material aqui para a faculdade para a gente estar fazendo a realização dos exames. Então, quais exames? Então, a gente vai estar realizando hemograma, exame de fezes, né, no caso parasitológico, exames de urina. Então, todo esse aparato de exame e também a parte de radiologia e ultrassonografia também que a gente vai estar fazendo. Tá? Então, se o veterinário atender algum animal na cidade e não tiver disponível na sua clínica esses recursos para estar fazendo um raio-x, um ultrassom, um exame de laboratório, um hemograma, pode estar encaminhando aqui para a faculdade que a gente vai estar fazendo com a maior satisfação. E como é que vai ser a seleção da equipe de funcionários que vão trabalhar aqui? Tá, inclusive a gente vai estar fazendo essa seleção hoje, né? Hoje a partir das 3 horas e a seleção vai estar sendo feita a partir da análise de currículo e de entrevista também dos candidatos. E quando o hospital vai ser definitivamente montado? Bom, o hospital a gente vai estar montando todos os equipamentos, já está tudo comprado e a gente vai estar fazendo essa montagem na sexta-feira, né? Porque na quarta-feira a gente vai ter a inauguração. Então, na verdade, agora a gente está correndo contra o tempo, né? Quarta-feira já vai ter que inaugurar com tudo montadinho, bonitinho, tá? Mas já está tudo bem preparado já para isso. Obrigada e boa sorte. Obrigada. Mariana Facioli para o Leme Notícias. Muito bem. O Hospital Veterinário, ele teve um avanço tão rápido da primeira informação de que nós teríamos aqui o Hospital Veterinário. E hoje, já com o grupo todo já até escolhido, eu tenho a impressão que o tempo foi bastante curto, viu? É a diferença que tem feito aí na Unifian o investimento e a parceria com a Anhembi Morumbi, né? Que é a faculdade que agora está como parceira da Unifian. É um investimento, sem dúvida, importantíssimo. Em primeiro lugar, para a própria faculdade de medicina veterinária, que vai ter ali todo um aparato para colocar na prática o conhecimento teórico,
vai ser excelente para a cidade, porque a cidade ganha com isso, né? A cidade passa a ser um referencial na área de medicina veterinária. E é principalmente para a região, porque nós sabemos que na região existem poucos cursos de medicina veterinária e equipados dessa forma aí, não são todos, né? E a Unifian está saindo na frente aí, principalmente para a comunidade em geral, né? Porque o hospital não está focado só no aluno, ele vai servir a comunidade, possibilitando aos alunos já o início da prática ali, tanto com os animais de grande porte quanto com os animais de pequeno porte. Parabéns à Unifian por mais essa iniciativa. A Ordem dos Advogados do Brasil está com inscrições abertas até 27 de agosto para o 124º exame de ordem. Os candidatos podem se inscrever pela internet no site da Fundação Vunesp, www.vunesp.com.br, ou nas agências credenciadas do Banespa, nas cidades onde serão realizadas as provas. Os interessados em obter a habilitação para exercer a profissão de advogado devem ser bacharéis em direito e ter domicílio civil ou haver concluído o curso de graduação no estado de São Paulo. A prova objetiva, contendo 100 questões de múltipla escolha, será aplicada no dia 19 de setembro, na capital e em algumas cidades da região. O edital, na íntegra, está disponível no site da Vunesp. Mais informações no Disque Vunesp pelo 011 3874 6300, de segunda a sexta, das 8 da manhã às 8 da noite, ou pelo e-mail vunesp@vunesp.com.br. Tá aí, o exame da ordem tão temido, né? Yeah. Pelos recém-formados. E de tão temido, inclusive existem cursos já, né, que preparam os bacharéis em direito. Cursinho para prestar exame de ordem. É mais temido que o vestibular até, né? E eu acho muito importante isso. Aliás, eu acho que todas as profissões deveriam ter isso aí, né? Eu me lembro, quando recém-formado, na época do Provão, para o jornalismo, sempre fez muito boicote ao Provão do governo, né? E na época... houve na minha sala do Provão lá, foi gente com fantasia, com protesto, entregou a prova em branco e tudo. E eu me lembro que alguns daqueles chamados CDFs, né, diziam que isso, na verdade, nada mais era do que medo de fazer a prova e não saber responder o que estava escrito ali, porque levaram todo o curso muito na frouxa, né? Então, eu acho muito interessante isso aí, porque o mercado está selecionando cada vez mais os profissionais. Aliás, na Europa, em alguns países da Europa, as universidades só aprovam número de profissionais que o mercado vai poder suportar. Sabia disso? Então, já está acontecendo isso na Europa. O próprio governo diz para as universidades, olha, esse ano nós precisamos de 1.000 advogados. É o que o mercado vai suportar. Então, só serão diplomados, só entrarão no mercado os 1.000 melhores. Então, cada vez mais o mercado vai exigir isso. Então, é importante que você, que é universitário, estude, capriche, dedique-se, porque é aqui que se forma, no período da universidade, que se forma o bom profissional no futuro. E você vai ver daqui a pouco o que é a campanha solidária de Natal. Fique ligado que nós voltamos já já. A Anvisa determinou a apreensão e a inutilização de cópias falsificadas da solução multiuso para lentes de contato RenoPlus. De acordo com o diretor médico do Banco de Olhos de Campinas, Leôncio de Souza Queiroz Neto, o lote de solução falsificada pode causar lesões irreversíveis na córnea e levar à cegueira. No rótulo da solução falsa não constam os dizeres solução estéreo e nem o alerta não utilizar o produto caso o lacre do frasco esteja rompido ou faltando. O frasco da solução falsificada é de plástico transparente de 60 ml, com tampa de rosca. No original, o frasco é branco leitoso.
sendo a tampa com bico conta-gotas, com lacre plástico transparente e inviolável. Quem tiver suspeita de estar com o produto falsificado, deve procurar a Vigilância Sanitária do município. Denúncias podem ser feitas também pelo Disque Saúde. O número é o 0800-611-997 ou pelo e-mail ouvidoria@anvisa.gov.br. O ar seco e mais quente continua sobre o sudeste. Quase toda a região tem mais um dia com muito sol amanhã. Nuvens altas se espalham sobre a região, mas não trazem chuva. No norte do Espírito Santo e no Vale do Jequitinhonha, em Minas, mais um dia com muitas nuvens, chuva rápida e períodos com sol. A temperatura sobe um pouco, mas em todos os estados. Confira aí a previsão para amanhã, em Leme. A quarta-feira vai ser ensolarada, não existe probabilidade de chuva. A temperatura mínima prevista é de 10 graus e a máxima de 26. A campanha Natal Solidário, organizada pela Rede Bom Jesus de Supermercados e pela consultoria Elocaizen de Campinas, dará início a uma série de atividades em busca de apoio às entidades assistenciais de Leme. Para conversar conosco sobre esta campanha, o consultor Paulo Sérgio Rodrigues. Tudo bem, Paulo? Tudo bem. É um prazer recebê-lo. Conta pra gente, pelo menos para a cidade, é uma novidade, nunca se fez isso aqui. Como é que você está conseguindo reunir o pessoal aí? Foi uma proposta que nós levantamos, né, para um dos nossos clientes, e nós entendemos que a campanha era um pouco, ela poderia ter uma dimensão maior. E aí surgiu a ideia de nós realizamos na última semana o primeiro encontro sobre responsabilidade social de Leme. E a ideia não é fazer uma campanha assistencialista, mas na verdade despertar, né, a população como um todo para o voluntariado e a solidariedade. E não só a sociedade civil, mas também as empresas, né? Principalmente as empresas. E essa campanha, ela está amarrada com as 8 metas do milênio traçadas pela ONU, né? Que são erradicação da pobreza extrema, né? A conquista do ensino fundamental universal, a promoção da igualdade, a redução da mortalidade infantil, a melhoria da saúde materna, o combate à AIDS, à malária e outras doenças, a garantia da sustentabilidade ambiental e a fomentação e cooperação nacional e internacional para o desenvolvimento sustentável. E eu acho que Leme é uma... A partir dessa campanha de Natal, esses outros objetivos serão atingidos? Sim, porque na verdade... Essa é a meta? A intenção é a seguinte, que nós temos uma meta de arrecadarmos até o final desse ano, pelo menos R$100 mil, e parte desse valor será destinado às entidades e parte será... destinado à criação de uma ONG, tá? Para que essa ONG ela tenha o objetivo de ajudar na gestão das entidades e também começar a criar alguns mecanismos de desenvolvimento para a cidade. Existe, por exemplo, né, fora os países, né, ricos, né, eles disponibilizam para o chamado terceiro mundo, né? Eles vêm aqui, tiram da gente, depois, entre aspas, dão um pouquinho. Doam, né? E existe um valor bastante grande e nós temos condições de desenvolver um projeto, né? E tentar inclusive buscar recursos lá fora, né? E isso nós tem várias entidades no Brasil todo que estão conseguindo isso. E eu acho que Leme pode chegar lá. Como vocês pretendem arrecadar esses R$100 mil? Nós já temos hoje eu acho que já 20, né? Nós saímos desse encontro com 15 empresas já que se comprometeram a doar R$1.000, cada uma cota de R$1.000. Depois mais 5 já também já manifestaram, né, a sua intenção, né, já se comprometeram. E tem mais 10 aí ou 12 empresas que estão praticamente ok. Só está, obviamente, estamos aguardando, né,
a posição deles, né, mas nós acreditamos que não haverá problema. Então, nós teríamos 30 a 35 mil reais arrecadado das empresas. Depois, nós teremos também, nós vamos lançar uma campanha para doação de 1% do 13º dos funcionários das empresas, tá, que contribuiriam para essa campanha também. Nós desenvolveremos algumas ações, por exemplo, no Bom Jesus, né, de finais de semana, junto a alguns fornecedores doando alguns produtos, tipo a Sadia, Perdigão e tal, e com isso arrecadando alguns valores para a campanha também. Nós abriremos uma conta, né, bancária, tá, para doações, né, de pessoas físicas, como o Criança Esperança, tá? E nós também vamos fazer um show, tá? Que inclusive vai ter uma reunião amanhã do comitê, porque haverá um comitê gestor, tá, dessa campanha, e amanhã haverá a primeira reunião desse comitê, que vai decidir os rumos, inclusive se vai ser show, se vai ser um jogo de futebol, que também, quer dizer... renda vai ser revertida para... Né, que vai compor essa meta que nós temos de 100 mil. Eu, particularmente, eu acho que a gente vai ultrapassar os 100 mil. Ô Paulo, você tem, na sua experiência, você já fez parte da sua própria consultoria, e já se fez um trabalho semelhante a esse, que isso, deu certo, em que lugar? Como... um dos nossos clientes, por exemplo, Bauru, que é a rede de confiança de supermercados, ela já fez esse trabalho, já faz esse trabalho há algum tempo, e só que não com essa amplitude, ela faz especificamente ela. É uma rede muito forte lá na cidade, e ela consegue, inclusive um ano retrasado ela trouxe o cantor Daniel, né? E, inclusive, ela conseguiu reverter para as entidades em Bauru 150 mil reais. Mas não tem esse caráter por exemplo, de formar uma ONG e tal, coisa que depois a gente conversando com alguns empresários locais, né, e mesmo alguns representantes das entidades, surgiu essa ideia de ampliar o movimento, que eu acho bárbaro, né? Eu acho que a cidade vai ganhar. Então, a intenção é colocar Leme, né, no mapa da solidariedade no Brasil. Eu acho que a gente vai conseguir isso. Isso traz retorno também para a empresa? Seria uma forma de marketing da empresa também? Olha, as empresas, né, que praticam a responsabilidade social, acho que uma coisa antes de mais nada que nós temos que colocar, que as empresas têm que devolver para a sociedade algumas coisas, tá certo? Eu acho que, né, esse é o objetivo de qualquer empresa, né, porque senão só fica o lucro voltado para o acionista e ela está inserida num contexto maior. Então, a empresa participante desse movimento, inclusive ela vai receber um selo, ela vai estar, né, constando na campanha, porque vai ter outdoor, vai ter, acho que obviamente a imprensa vai estar dando espaço, né, e vai haver obviamente um retorno. Mas eu acho que o empresário, inclusive, que participa dessa campanha, ele não deve ter esse intuito. Eu acho que ele, na verdade, ele deve estar pensando em construir uma sociedade melhor, né? Porque eu tenho inclusive alguns dados aqui. O governo hoje, através, né, da carga tributária, ele arrecada 37% do PIB e ele gasta 33%. Por quê? Porque nosso estado é pesado demais, né? O nosso estado, né, e ele não tem dinheiro para investir. Ou nós, né, ou seja, as pessoas físicas, as jurídicas, vão realmente contribuir e até entrarem nessas metas do milênio aqui da ONU, ou nós vamos ter cada vez cenas como a gente vê no Rio de Janeiro, em São Paulo, e a gente não quer que isso chegue aqui a Leme, tá? Mas nós já temos realidades como essa, parecidas com a do Rio e de São Paulo, próximas. Eu moro em Campinas e a gente observa, né, em finais de semana, uma violência enorme. E a violência está atrelhada, obviamente, à situação econômica que o país vive. E como é que nós vamos mudar isso? Eu acredito que com criatividade. Quer dizer, é uma questão de convicção do empresário. O empresário, sim, tem que estar convencido de que, além dos impostos, ele tem que dar essa contribuição para a sociedade, né? Sem dúvida nenhuma. Por exemplo, tem inclusive uma reportagem, né, aí na última revista Exame, que até uma entrevista com o Abílio Diniz, né, até um material muito interessante. O Abílio Diniz foi, uns anos atrás, sequestrado, né? Então,
Eu acho que as pessoas têm que se preocupar. Ou a gente melhora o nosso meio, ou, né, o meu filho, ou eu mesmo, né, estou também sujeito a essa violência, inclusive, que é resultado desse processo que a gente hoje está inserido. Então, eu acho que a empresa precisa ter essa consciência, que ela precisa efetivamente, né, contribuir com a sociedade, e que, obviamente, o consumidor, ou então o cliente, ele reconhece as empresas que têm esse compromisso. Eu tenho alguns exemplos no Brasil, tipo Pão de Açúcar, Natura e outras, que conseguiram, inclusive, aí, né, um salto, né, nos seus negócios, principalmente por essa postura, porque realmente o consumidor está escolhendo já empresas que têm esse posicionamento. Agora, a própria lei, me parece, ela faculta para o empresário ele canalizar alguns impostos para até para o próprio município. Né? Existe alguma orientação nesse sentido também, nessa campanha ou não? É, a gente vai... Existe, né? Aí, eu não tenho exatamente aqui, eu não me lembro, porque hoje houve inclusive uma alteração nesse sentido. Eu acho que é um pouquinho maior, eu acho que é 1,2, se eu não me engano. As entidades, é por aí. É, que pode ser revertido e que você pode abater, né, aí do IR. Mas eu acho que, acima de tudo, também, essa questão da responsabilidade social, ela não vai só junto à comunidade. Eu acho que também o empresário, ele precisa também pensar algumas questões, inclusive em relação ao seu cliente interno, né? Porque eu acho que não é mais admissível, por exemplo, que uma empresa tenha dentro dos seus quadros funcionários analfabetos. Então, eu acho que é de responsabilidade dela, ela tem que promover alguma ação, por exemplo, né? Então, não adianta a gente querer, né? Por exemplo, o Lula está fazendo um negócio bacana, quer dizer, marketing internacional, né? Ele está indo para o Haiti agora promover lá o jogo da seleção. Mas será que o Lula não deveria estar fazendo um jogo desse aqui internamente? Eu acho que o Haiti precisa, mas nós precisamos também. Então, eu acho que o empresário tem que ter esse compromisso com a comunidade, mas principalmente também com a sua comunidade interna. Eu acho até, Bispo, também, na semana passada nós vimos uma entrevista sua aqui numa reportagem, e até eu comentei na ocasião. A gente precisa também conscientizar os empresários que esse movimento horizontal é importante. Sim. Mas é importante também, eu acho que é até mais importante, que os empresários se unam no movimento vertical, pressionando o governo para fazer isso que eles são obrigados a fazer e que, na verdade, é função do governo. A gente sabe que esse regime neoliberal veio e digamos, superestruturou a máquina governamental. Exato. E esqueceu o bem-estar social. Sim. Né? Então, o que acontece? Os cidadãos têm que assumir uma parte que é do governo, né? Então, eu acho que a iniciativa tinha que ser do lado horizontal, muito bom. A responsabilidade social é importante, mas os empresários deveriam se unir de tal maneira que pressionassem. Acho que coisa semelhante foi feita aqui, uma exposição, acho que vocês acompanharam na mídia, sobre os impostos, né? Quanto de imposto, imposto é feito. A intenção, inclusive, da criação dessa ONG é exatamente para isso, é para ampliar. Porque se o movimento ele fica só nesse Natal solidário, ele vai ficar muito limitado e até certo ponto assistencialista, quando na verdade eu acho que essa campanha tem que ser uma campanha de conscientização. Nós vamos ter agora, por exemplo, as eleições municipais, né, onde serão eleitos aí os prefeitos e vereadores. E eu acho que a população de todas as cidades tem que estar questionando efetivamente a contribuição, né, que os seus representantes aí nos governos, seja municipal, estadual ou na União, se eles têm trazido ou não uma contribuição efetiva. Mas eu acho que o fórum efetivo que a discussão tem que ser aberta é nas cidades. Eu acho que isso que é o bacana. E essa campanha tem esse intuito. Muito bem. Paulo, alguma orientação que você gostaria de passar às pessoas que, por acaso, quiserem participar ou entrar na campanha, solidários aí a esse movimento? Nós estaremos, amanhã o comitê, eu quero deixar claro que nós fizemos essa proposta, até porque nos simpatizamos muito, né, com a cidade de Leme, e agora a campanha é da cidade. Então, esse comitê estará se reunindo amanhã, esse comitê gestor, são 5 representantes das empresas e 5 das entidades assistenciais que foram eleitas lá no primeiro encontro.
E a partir daí será feita uma campanha de propaganda realmente para que as pessoas participem. Eu creio que a semana que vem nós já teremos aí como, né, será constituída essa ONG, já será aberta essa conta e já haverá então aí uma transparência aí para a cidade do que realmente vai acontecer. Muito bem. Paulo, obrigado. Então, sucesso aí. Tomara que dê certo e a cidade vai ficar eternamente agradecida. Tá certo. Muito obrigado aí pelo espaço. Obrigado, Evandro. Final de mais um Leme Notícias. Nós voltamos amanhã. Até lá. O Leme Notícias está começando. Confira os destaques desta edição. Gasolina pode subir ainda esta semana. Brinquedos podem ter alta de preço em até 30%. MEC investiga falha em contratações. Mortalidade infantil é a menor da história em São Paulo. E no estúdio, uma entrevista com o responsável pela festa da criançada no CAIC. Quarta-feira, 18 de agosto, estas e outras notícias você acompanha em instantes, logo após o intervalo. Até já. Época de campanha eleitoral também é tempo de ganhar um dinheirinho extra. Os candidatos a prefeito pagam cerca de um salário mínimo para cada cabo eleitoral e ainda prometem alguns benefícios. Nossa equipe foi às ruas e conversou com algumas dessas pessoas para saber como é ser cabo eleitoral. Durante os 3 meses que antecedem as eleições municipais, é comum ver nas ruas um novo tipo de trabalhador: os cabos eleitorais. Nenhum dos 3 comitês quis informar quantas pessoas foram contratadas, mas mesmo assim, nossa equipe saiu às ruas para saber como é esse trabalho. Eva, quanto você está ganhando para ser cabo eleitoral? R$260. Um salário? A gente está ganhando um salário. E como as pessoas reagem quando vocês fazem as propagandas? Ah, reage bem, para mim, ótimo. Bom, algumas com muita grosseria, outras são bem educadas. A gente enfrenta vários tipos, né, de problemas, mas dá para sair bem. A maioria reage muito bem, porque... Gente, muito bem. Quais estratégias de propaganda vocês usam? Tudo, a gente faz tudo. A gente faz pesquisa, a gente para conversar com a pessoa na rua, a gente entrega, né, os panfletos e também fica aqui com a bandeira. A gente usa, né, as faixas, né, que é representando o nome dos candidatos, e os panfletos. Panfletamos o show, né? Fazemos o trenzinho para as crianças, colocamos bandeiras. Muito bem. E aí, Chico, são 3 meses de uma vida diferente na cidade, né? Esse pessoal aí ganhando um salário já razoavelmente bem, e é a movimentação comum que antecede aí a eleição. É, isso é normal. E hoje o período é curto, né, Bicho? Você se recorda que há uns anos atrás, aí há 3 ou 4 eleições atrás, começava-se em abril, maio, e até novembro. Hoje os políticos, acho que viram, principalmente o pessoal que faz a legislação que rege as normas das eleições, eles diminuíram, reduziram o prazo aí para praticamente, se você analisar, a campanha é agosto, setembro.
Então reduziu bastante a despesa. O que, que é possível? E com isso também menos custo, menos o poder só de dinheiro. Então praticamente se equivale. A pessoa sabe, os candidatos sabem que vão ter que gastar aquele período de dois meses e meio no máximo. E esse trabalho do cabo eleitoral é necessário, todos se colocam. Você vê que é mais ou menos uma fase. Quando um candidato começa a colocar cabo eleitoral, logo os outros colocam. Quando o candidato começa a pintar muro, é aquela febre de pintar muro. Quando o candidato começa a distribuir mais panfleto, o outro solta mais. Quando é showmício, então é mais ou menos equilibrada a campanha. Você vê pela matéria que foi feita que os três candidatos estão com o mesmo tipo de trabalho, os três com bandeiras na rua, os três com cabos eleitorais. Então é um procedimento padrão, ajuda um pouco a circular um pouco de dinheiro na economia do município, porque de uma forma ou de outra esse dinheiro a pessoa acerta algumas continhas sua, faz uma despesa melhor em casa. É um movimento que, para quem está desempregado e para quem simpatiza com o candidato também. É isso que eu queria tocar. As pessoas vão pela simpatia do candidato ou vão pelo dinheiro? Será que todos eles seriam eleitores daquele candidato? Eu até acredito que acaba se envolvendo, porque a pessoa acaba trabalhando, ganhando aquele dinheiro, acaba naturalmente a família ficando envolvida, ele ouve mais as propostas do candidato, porque ele participa de showmício, tem aquela afagabilidade do candidato, então o candidato está sempre dando uma atenção, aquela, e acaba envolvendo e acaba votando. Mas não são todos, não. Não. Alguns, às vezes, acabam... Porque é um trabalho. É um trabalho. E também tem uma coisa, é assim também, se ele não consegue arrumar num comitê e o outro convida, ele acaba indo trabalhar por outra. A ideologia aí, acho que não é 10%. Atropelamento no bairro Nova Santa Rita, na rua Pedro Álvares Cabral. Sebastião Pereira dos Santos, de 38 anos, motorista de ônibus, conduzia sua motocicleta quando um cachorro veio a cruzar a sua frente, causando o acidente. Sebastião teve algumas escoriações nos braços e nas pernas. Ocorrência de ameaça registrada no bairro Itamaraty, na rua Oscar Wilson. José Ferreira dos Santos estava trabalhando em seu bar quando seu sobrinho, o menor, EFS, de 16 anos, discutiu com um desconhecido. Ao tentar apartar a discussão, o menor se irritou e foi até sua casa pegar um facão. Quando voltou, tentou agredir José, mas foi impedido pelo irmão, que tirou o facão de suas mãos. O líder do PFL na Câmara, deputado José Carlos Aleluia da Bahia, ingressou na tarde de hoje, junto ao Supremo Tribunal Federal, com uma ação direta de inconstitucionalidade contra a medida provisória que elevou o status do presidente do Banco Central, Henrique Meirelles, a ministro. Na prática, Meirelles passa a ter foro privilegiado e não poderá ser julgado em tribunais de instâncias inferiores, mas apenas no Supremo Tribunal Federal. O PFL não entra no mérito da decisão do governo, mas alega que foi inconstitucional sua edição por meio de uma medida provisória. Segundo o partido, o assunto não tem urgência nem relevância que justifiquem a edição de uma MP. Tá certo, doutor? Tá certo. Eu vejo a justificativa, o mérito, eu acho que até procede. Porque realmente, o que acontece? Existe uma determinada categoria da classe política que só pode ser julgado pelo Supremo Tribunal Federal. Presidente da República, governador e parece que e os ministros. Por quê? Senão qualquer tribunal de qualquer cidade, a pessoa ajuiza uma ação, ele teria que responder, teria que se manifestar, teria em qualquer estado, seria complicado. Eu não vejo mal nisso. Eu acho que realmente o Supremo Tribunal Federal ele ficaria mais isento, vamos dizer assim, desse ataque, sim, num caso de vários estados. Principalmente várias... ele que tem aquela exatamente. Coisa ainda não. Mas eu, agora, o que justifica realmente, que o PFL justifica, que para fazer uma medida provisória, que aliás o governo só vive disso. E quando não era governo, era oposição, era contra as MP, hoje está usando da MP para uma coisa que não é nem de urgência, nem de relevância. Que isso poderia tramitar num processo normal. Se vai demorar, outro problema. Mas seria o caminho normal. Porque continua a moda de MP. Aí passa 30 dias, tem que reeditar. Aí se o Congresso não vota, ela começa a vigorar por um par. É complicado. Eu vejo... O mérito é válido, acho que tem que preservar. Eu sou a favor de que se preserve.
todos têm que respeitar as autoridades constituídas e elas têm que responder perante a lei no fórum competente. Mas, realmente, justificar a medida provisória não justificaria, eles teriam tempo para fazer isso. É que porque o bombardeio contra... A hora foi errada. Né? E o bombardeio contra o presidente do Banco Central está muito forte e o governo está mantendo ele prestigiado para a própria estabilidade da economia. Vamos ver, mas eu entendo que essa medida também não vai acontecer nada, vai valer a medida provisória, né? E no próximo bloco você vai ver, gasolina poderá subir ainda esta semana. O Leme Notícias volta a seguir, até já. A Petrobras tende a anunciar ainda esta semana um novo aumento dos combustíveis em suas refinarias. A intenção inicial do governo era segurar o reajuste ao máximo, mas a consolidação do preço internacional do petróleo no patamar de 45 dólares o barril provocou a mudança de planos. No caso da gasolina, o aumento nas refinarias deve ficar em torno de 10%, por causa das questões tributárias e da mistura com o álcool. O reajuste nos postos, que pesa no bolso do consumidor, costuma ser bem menor. Contrariando os rumores, a ministra de Minas e Energia, Dilma Rousseff, afirmou que não há previsão para um novo aumento no preço dos combustíveis no Brasil. Segundo ela, na Petrobras ainda não houve sinalização sobre o assunto. A Petrobras não deu nenhum sinal do que ela acha que é a tendência. Ontem, mais uma vez, o preço do petróleo oscilou. Para a ministra, a vitória de Chávez pode alterar a situação do preço barril de petróleo. O primeiro aumento de combustíveis do governo Lula foi anunciado no dia 14 de junho passado. A gasolina subiu 10,8% e o diesel 10,6%. Na época, o preço internacional do barril havia se estabilizado na faixa de 35 dólares, depois de 3 meses de turbulências em que o barril chegara a passar de 40 dólares. Tatiana Gervaso para o Leme Notícias. Subiu rápido mesmo, né? Aliás, era de se esperar, né? Era de se esperar. Lembro que a gente havia comentando e estava esperando mais alguma coisa nesse sentido. Infelizmente, isso desencadeia um reajuste em outros produtos que acabam mexendo com a inflação, envolve uma série de negociações que acaba desencadeando sempre no bolso do consumidor. Infelizmente. Vale lembrar, né, que o último reajuste foi por conta do aumento do álcool, né? Do álcool. Agora é o problema do barril do petróleo. E sempre aquilo. Vamos ver a hora que o barril do petróleo, que as coisas se normalizam, estabilizam, volta aí para 40 dólares o barril, 41, 42, aí eles não lembram de voltar. Agora, o aumento já fica. Na matéria aí, você notou que citaram o Chávez lá, que voltou ao poder agora com toda a força, e talvez ele venha mexer nos preços também. É o que eu quero, porque agora ele vai inclusive ter que fazer dinheiro, justificar a permanência dele no poder, né? Então vamos aguardar aí, mas nunca é bom isso aí, para a inflação não é bom. Agora o pessoal falava que tinha solução para tudo, que nunca era necessário aumentar nada, agora a gente está vendo que infelizmente alguns ajustes, vamos dizer assim, são necessários e a gente espera que isso passe rápido e que se estabilize. E vamos lembrar, né? Vamos ver se a gente se recorda de colocar na pauta, quando o barril do petróleo baixar para 40, vamos cobrar aqui, perguntar, ver se ajudar os telespectadores junto com a gente a lembrar se baixou o preço da gasolina nos postos. É capaz de ter uma MP para ajustar. Uma sindicância aberta pelo Ministério da Educação apontou indícios de irregularidades na contratação de funcionários da Secretaria da Educação Superior, que envolve convênios de pelo menos R$1.300.000 somente neste ano. Entre as irregularidades estão a forma de contratação, feita por meio de fundações de apoio a universidades e empresas, e a possibilidade de haver funcionários fantasmas na folha de pagamento. Suspeita-se de que parte do esquema funcionasse havia 7 anos. Não tem lugar que não tem problema, hein? Como é difícil para acabar com os famosos funcionários fantasma. Ainda quando traz a público e tenta resolver, o próprio ministério abre uma sindicância para tentar eliminar esse problema, porque realmente é um saco sem fundo.
Esse caso de funcionário fantasma é um saco sem fundo, não é agora, isso vem há muito tempo e o pessoal não contribui em nada para o benefício, porque não trabalha. Até uma época se comentava que se fosse todos os funcionários de algum departamento trabalhar, não tinha lugar para trabalhar, para sentar todo mundo. É que, felizmente, alguns só recebiam. E a gente sabe que isso, infelizmente, ainda ocorre. De vez em quando a gente é surpreendido com essas notícias desagradáveis que ainda estão fazendo levantamento para tentar eliminar. Se você verificar, ainda o Brasil é um país que sofre muito com esse tipo de gasto público. Gasto desnecessário, não é nem esbanjar, é acomodar, às vezes, aquela pessoa que você tem um compromisso com eleição, algum compromisso, qualquer tipo de vínculo, para manter ele num cargo que não leva a nada, que é só despesa, despesa e quem paga? O imposto, aquela empresa correta, que recolhe seus impostos em dias, que coloca aquilo no preço, ele tem que se tornar competitivo de outras formas, para pagar o quê? Para pagar para funcionário que não existe? E uma agravante aí, e alguns desses chefes, desses funcionários, ainda levam parte do salário desse pessoal, né? Isso é público e notório. Eu contrato você, mas você me dá tanto. Tanto, só para colocar, só vou colocar seu nome, e você me dá fica com um percentual lá para você, e a maior parte fica para essas pessoas que nomeio. Fora isso, que é o caso mais grave, que são esses funcionários que às vezes você não sabe nem se na realidade é tão vivo ainda, se existe, né? Tá lá constando nomes pro pagamento, esse é fantasma mesmo. A venda de eletroeletrônicos fechou o primeiro semestre com um crescimento de 34% em relação ao igual período do ano passado. Só televisores e aparelhos de som tiveram uma alta de 50,31%. Houve aumento em todos os segmentos no semestre passado. Os produtos da linha branca, geladeiras, fogões, registraram um avanço de 25,27%. Nos eletroportáteis, o crescimento foi de 25,58%. A Associação Nacional de Fabricantes de Produtos Eletroeletrônicos prevê uma venda de 10% com relação ao ano passado. Ao meu lado está um gerente de uma loja do ramo da cidade que tem mais informações. Antônio Carlos, quais foram os fatores que contribuíram para esse crescimento? Bom, o fator que contribuiu para esse crescimento aqui, principalmente para a gente em Leme, é a propaganda de rádio que a gente tem bastante aí. É igual você estava comentando com a gente anteriormente, infelizmente no inverno, sofre uma queda aí, no caso de ar-condicionado, ventilador, mas a gente vê que cresce muito aí a venda de eletrodoméstico no inverno. Por quê? Porque normalmente as pessoas se preocupam mais em comprar ar-condicionado ou ventilador, eles deixam para comprar sempre aí no verão. Mas a gente vê aí que automaticamente, principalmente para a gente aqui, aumentou em uma média de 20% aí a venda nossa de TV, som e imagem, não também só som e imagem, mas também do eletrodoméstico também. Que é o caso de refrigeradores, a gente vê tanquinho, máquina de lavar. Agora, automaticamente, por ser inverno, cai um pouco aí a venda de ar-condicionado, ventilador. Isso aí, automaticamente, uma coisa que a gente vende muito também, principalmente nessa época, é aquecedor, entendeu? Isso é uma coisa que vende bastante aí. Cada produto em cada época do ano, então? Depende muito a cada época do ano, entendeu? Normalmente aí a gente vê que no inverno o pessoal não fica muito preocupado em comprar ar-condicionado ou ventilador, então a venda cai bastante nessa época do ano aí. E como os clientes costumam pagar aqui? É crediário, eles pagam à vista, qual é o pagamento? Bom, conosco aqui nós temos o crediário muito facilitado, a gente vende até em 18 pagamentos. Hoje em dia aí no mercado a gente vê que o pessoal está dando prioridade mais fazer no crediário. A gente tem muitas opções, começa a pagar com 45 dias e pode fazer até em 18 pagamentos, ou em 10 vezes no cartão de crédito, com entrada, sem entrada. Isso aí, o cliente ele tem muita opção hoje no mercado. Se quiser comprar à vista, pode comprar à vista, se não no crediário, até em 18 pagamentos. Isso é uma opção que o cliente tem bastante aqui conosco aí. Obrigada, Antônio Carlos. Tatiana Gervásio para o Leme Notícias. É uma realidade, né? As facilidades são enormes, né? E as pessoas aproveitam. Se vai pagar... Não paga. Bicho, você... quando essas empresas começaram a vir para Leme, você vê que veio uma série de empresas praticamente junto. Depois da vinda de uma, começaram mais 3 ou 4 empresas velhas e estão vindo mais. E isso por quê? O que ocorre? Existe, nós já tivemos acesso a alguns dados estatísticos, você não imagina, é que eu não tenho aqui em mãos, poderia até mostrar numa outra oportunidade. As classes C, D e E, o que consomem em Leme? É um número assim de eletrodoméstico, é um número espantoso. Eles compram muito. E outra coisa que animou essas empresas a virem para Leme.
a inadimplência em Leme é baixa em relação a outras cidades. O pessoal dessas classes C, D e E, pessoal mais simples, eles pagam muito bem. Eles fazem questão de manter seu crediário em dia. Então isso fez com que essas empresas voltassem os olhos para Leme. Muitas delas não tinham tradição em cidades com menos de 100 mil habitantes. Leme tem, parece que está na faixa de 85 mil, pelo menos foi essa pesquisa do IBGE. E o que ocorre? Eles vieram para Leme porque o consumo é grande. E você nota, você deve ter observado, cada inauguração dá até gosto de ver. Você vê o pessoal espalhado para a cidade, com a sacola, e eles continuam comprando depois. E a tática de vendas hoje é muito forte. Propaganda, você deve receber, todos nós recebemos em casa e pelos veículos de comunicação. A propaganda maciça, é direto, é folheto. E isso estimula o consumo, porque fica lá no subconsciente, você acaba gravando. A hora que você lembra alguma coisa, você vai lá buscar, vai comprar. Anima. Então, é o que está ocorrendo. O consumo em Leme é muito bom e a liquidação é boa. O Dia da Criança deve ser menos divertido este ano, pelo menos para os pais. A Brinck está em processo de negociação com a indústria, os próprios fabricantes e o setor de varejo para tentar impedir um reajuste de preços dos brinquedos antes do dia 12 de outubro, quando se comemora a data. Se o repasse for efetuado, os preços subirão pelo menos 22%. Segundo o presidente da Brinck, Sinésio Batista da Costa, o custo dos brinquedos para os fabricantes já subiu entre 22% e 30% desde o último reajuste repassado aos consumidores em 2002. Coitadinho das crianças, né? Agora a gente se pergunta, se 2002 até agora subiu, eles conseguiram aguentar sem repassar, pelo que foi dito ali, ou repassando um pouco, por que esperar a data de maior consumo? Então, para quê? Aproveitar uma oportunidade, porque depois é automático. Eles repassam o aumento. Eu não acredito muito nessa explicação aí que já teve, todos esses reajustes tem que repassar. Por que escolher essa data? Por que não fazer isso há 6 meses atrás? Ou por que não fazer isso depois? Aproveitar a alavancada de vendas, vender mais com preço competitivo. Eu sinceramente acho que não era necessário repassar nessa data. Porque eles sabem que a criança, o pai, a mãe, o tio, o avô, a avó, vai ter que comprar alguma coisinha. Ou mais caro, ou mais barato, mas ele vai consumir. E vai acabar ocorrendo o quê? Vai ter aquele repasse e depois da Dia das Crianças os preços voltam lá e a indústria consegue absorver. E você vai ver daqui a pouco, o governo registra a queda na mortalidade infantil no estado. Fique ligado, nós voltamos em instantes. Uma pesquisa encomendada pelo governo de São Paulo mostrou que a mortalidade infantil voltou a apresentar queda no estado. Em 2003, as mortes de bebês caíram para 14,8 em cada grupo de 1.000 nascidos vivos, a menor marca da história no estado. Em 2002, ocorriam 15,04 óbitos para 1.000 nascimentos, uma redução de 1,59%. Apesar da queda, o estado de São Paulo ainda tem mortalidade infantil superior a de países como Cuba e Chile, onde a taxa é inferior a 10 óbitos por 1.000 nascidos vivos. Entretanto, o índice paulista é bem menor e inferior à média brasileira, que é de 30. Áreas de instabilidades fracas ainda deixam muitas nuvens e provocam chuva fraca no norte capixaba e no nordeste mineiro. Nas demais áreas da região sudeste, sol e nebulosidade variável, mas ainda predomina o ar seco e não chove. Confira aí a previsão para amanhã em Leme. A quinta-feira vai ser ensolarada, não existe probabilidade de chuva. A temperatura mínima prevista é de 11 graus e a máxima de 27. No próximo final de semana tem início um evento inédito em Leme, uma festa destinada apenas para as crianças, lá no CAIC. Com a gente o coordenador do evento, Arildo Carraro. Tudo bem, Arildo? Tudo bem. Tudo em ordem? As coisas. Tudo bem, graças a Deus. Prazer em recebê-lo.
Como é que é a história toda dessa brinquedoteca gigante, como você pouco aí se referiu? É, já vem sendo uma busca que a gente está fazendo com a Bandeirantes já desde o início do ano, né? Brinquedos Bandeirantes, né? Brinquedos Bandeirantes. E esse ano que a gente conseguiu montar, tá? Trazer todos esses brinquedos dela aí, né? Da produção delas aí para... E colocamos no Caique, né? Foi uma solicitação já desde o início do ano, tá? Tem que ser feito com antecedências. E conseguimos colocar ali. O Caique. Você vai usar o Caique todo para montar esse esquema aí? Área como de é esporte é? Dele. Área são, de esporte. São 500 metros quadrados, né? Quantos brinquedos? Ontem chegou o caminhão, uma carreta. São... entre tudo, playground e tudo lá, vai dar uns 80 brinquedos, mais ou menos. 80 brinquedos. A meninada vai brincar de graça, vai pagar? Como de é que graça, é o esquema? De graça. Isto, com algodão doce, pipoca. E livre, né? Entrada livre. Está sendo nessa época porque não houve tempo de colocar mais para frente, pertinho do dia da criança, pertinho do Natal, como é? Porque a época é longe dessas datas, né? É, são muitas solicitações para a fábrica, né? A nível Brasil, vamos dizer. Né? E a gente conseguiu nessa data aí, justamente porque todo mundo está pedindo, né? Se quer, é agora. É agora. Essa uma boa, time. Boa, boa. E vai ter um, assim, como é que vai ser a programação? Ela está capacitada para atender quantas crianças, mais ou menos, assim, em cada vínculo que estiver funcionando? Lá no Caique, são 700 alunos. Tá? Estive conversando hoje com a diretora lá. Ela vai fazer um remanejamento no intervalo ali. Mas não é só para as crianças do Caique? Não. Não, né? Para todas as crianças. Para todas as crianças. Então, lá vai atender numa escala mais ou menos. É de 100 a 180 o pessoal do Caique, né? Isso. E fora isso, a gente vai estar transportando também as outras escolas, né? Porque o que eu estou trazendo aqui é de 0 a 8 anos. Os brinquedos de 0 a 8 anos. Só que vai ter cama elástica, vai ter pula-pula, aqueles infláveis, né? Que vão estar lá também para. Criança que brinca mesmo. Isso. Fora isso também vai ter os carrinhos radiocontrolados também, que vão. A gente vai montar pista também, né? Pra... Isso aí é para adulto, né? Rádio controlado, né? Aí é para criança e para os adultos também. Tá? E no caso, essa estrutura, por exemplo, o pessoal de apoio, pessoal da cidade, que é as professoras, ou eles vêm com a equipe deles, ou a equipe deles é só de manutenção? A manutenção é minha, da Chevromac, né? Ah, entendi. A engenharia vem no dia 20, sexta-feira, agora, para fazer a montagem. Entendi. E a parte de monitoramento vai ser feito pela faculdade. Então, enfim. Vocês fizeram uma... Aliás, são os parceiros dessa, inclusive a nossa TV faz... São os parceiros que, não só nesse evento aqui, como nos outros também, tá? Então, a Unifian vai estar junto, tá? Com a parte de educação física, né? Vão estar ali junto com 50 monitores aí, acompanhando tudo isso daí. E ela começa nesse final de semana? Começa dia 22. E fica a semana inteira? Como é que é? Até o dia 29. Até o dia 29. No dia do aniversário da cidade, isso. Vai embora. Dia 20 a gente monta, no sábado faz os testes, né? Sei. E no dia 22 a gente já... Aí vai a semana toda, o dia todo? A semana toda, o dia todo, das 8 horas até a noite, vão até as 8 horas da noite, tá com algodão doce, pipoca e os brinquedos todos lá à disposição, né? Você tá fazendo uma escala das escolas, como é que é essa história? Chegou lá, tá, pode entrar e vamos brincar. Quem se incumbiu disso daí foi a Rádio Cultura. Aí a FM e a AM se incumbiu de fazer a notificação para as diretoras, né? As professoras, né? E daí, a partir daí, então, transportar as classes com as professoras para... Para não dar uma superlotação. Isso. E as crianças, por exemplo, às vezes que não estão na escola, que o pai, a mãe quer levar para brincar, ele vai ter um horário específico? Não tem horário específico, não. Vai ser livre, tá? Mas pode ir lá, logo que estiver superlotado, os monitores vão... Os monitores vão controlar ali, né? Entendi. Mas está liberado para... Na parte de brinquedos, tudo, ele vai ter uma entrada só e uma saída, tá? Então vai ter o controle pelo... O fluxo do... Isto, pelos monitores, né? Belíssima iniciativa, né, mesmo? Uma belíssima iniciativa, aliás, inédita, né, Ariel? Você me disse que já tinha feito um esquema semelhante, mas em Pirassununga. Em Pirassununga. Bem menor, né? Bem menor. O ano passado foi com a PEG Pirgo, tá, italiana, a Buriguto, né? Cederam os brinquedos, eu coloquei em Pirassununga, tá? Que não houve condições de colocar aqui. Porque eu preciso de uma entidade. De uma área, de uma entidade que apoie. Uma coisa bem antecipada para tudo isso daí, né? Esse ano deu certo aí. Não é um evento político, né? Nem comercial, é uma coisa bem social mesmo, né? Muito bem. Você quer dar mais algum
um alôzinho aí com relação a alguma coisa que você deixou de dizer ou não? É, a Chevromark ela é uma oficina de brinquedos, tá? Ela é uma loja especializada em peças para os veículos Chevrolet, né? Bem direcionada na parte genuína e originais, né? Peças originais que são diferentes, né? Existe uma diferenciação dessas peças aí. E entrei como um brinquedista aí, de cada 100, de cada 1000, 100 são brinquedistas, e só apenas um ou dois aí descobre que tem um bom, né? História de você gostar de brinquedo é alguma coisa do passado aí, que está marcada na memória aí? É, sempre gostei de consertar brinquedos, né? Consertar. Isso. Mas não foi aquela história de pedir um e ganhar outro no Natal, não foi, né? Isso daí. Que irritava mesmo, né? Não, foi isso daí. É que a Bandeirante, ela ofereceu esse espaço aí pra gente, né? De fazer o conserto, né? E a gente iniciou fazendo isso daí, e depois viu que não se podia parar mais também, né? Porque aparece bastante crianças doentes, tá? Mas você tem lá no seu estabelecimento exposição desses brinquedos? Oficina, escola, tá? Para as crianças que querem aprender a consertar o brinquedo, então já tem lá. Para vender também? Para vender também, tá? E está junto com peças ali, porque uma sustenta a outra ali, vamos dizer assim, né? E a gente faz o conserto. É robô, carrinho de controle, tá, tudo quanto é tipo de brinquedo que se aparecer, a gente faz o conserto ali, né? Esse negócio dos brinquedos aí, não sei se você disse, me perdoe, foi você que procurou o pessoal lá da Bandeirantes ou eles é que deram a ideia, ou vão fazer na sua cidade? Do evento? Do evento agora. Não, do evento foi eu que... Foi você mesmo. Que fiz a solicitação, né? E a partir daí, então, existem vários processos ali. Agora a Leme entrou, vamos dizer, na lista lá. Sim. Porque você falou, e os próximos também. Já tem alguma data próxima aí para voltar? É mais as pessoas parceiras, tá? Quiserem fazer um evento dessa natureza novamente, é só fazer a solicitação e já estão mandando, né? E tem algum sorteio de brinquedo, alguma coisa parecida? Vamos ter aí que assim? Eu estou com a Bandeirante, BM, Peg Perigo, Grow, tá? A Bandeirante, no caso, aí também, que ela vai estar lá no evento, né? Que é a principal, né? E você vai sortear lá no evento? Não. Não? Como é que vai ser? Os outros parceiros aí, a gente está... Com os produtos aí, a gente vai fazer sorteio pela TV, pela rádio, né? Ah, sei. E no evento vai ser específico a Bandeirante, né? Para divertir mesmo, para a molecada brincar. É, para divertir. E no caso, mesmo. Quer dizer que aí, para os próximos anos, vai ficar mais fácil você já ir encaixando. Vai ser uma questão só de encaixar a data, mas já vai ficar mais fácil para manter esse evento sempre sendo realizado. Sim. E os parceiros aí, se eles indicarem uma entidade ou várias entidades aí, no final do ano a gente pode conseguir com a fábrica um caminhão de brinquedos aí para fazer a doação para essas entidades aí, né? Entendi. É uma abertura que a fábrica tem também, né? Não fiz ainda, posso fazer aí no próximo ano aí já com antecedência, fazer essa solicitação, né? Que é o que eu tenho em mãos aqui em Leme que a gente pode oferecer para o pessoal todo aí, né? Parabéns pela iniciativa. Parabéns. E Arildo, o pessoal lá que vai brincar, e a meninada que está assistindo aí, qual é o brinquedo mais atrativo lá? Atrativo é o Velotrax. Hã? Velotrax. Velotrax. Isso. É um lançamento da Bandeirante, tá? É um brinquedo que ele tem uma roda, um pneu inflável na frente, e a traseira dele é com rodas, são rodas de plástico menorzinhas, tá? Que ele vai correndo, ele trava a roda dianteira, ele dá o curupio, né? Acho que vai ser um dos mais solicitados. Dos destaque, né? O brinquedo eletrônico lá, como é que é o... O rádio controlado. O rádio controlado, ele vai ter uma pista. Vai ter uma pista, uma né? Uma pista fechadinho. Que a própria Bandeirante vai fazer para mim, tá? E aí as crianças vão levar os brinquedos dela, né? Não é a gente que vai ceder os brinquedos, né? Eles vão levar lá e fazer as competições. Ah, sei. Vai ser a pista para eles levarem lá. Isso. E tem brinquedo individual, carrinho para andar, como está dentro, dirigir, essas coisas? Tem um monte. Motorizada? Motorizada. É bastante. Pô, vai ser uma loucura isso aí. Muito bom. É uma brinquedotecona. É, essa foi tá de parabéns. Muito bem, Arildo, obrigado bem, pela sua participação aqui. Parabéns pela iniciativa. Tomara que nós tenhamos mais aí para frente. E Leme, naturalmente, fica agradecida, porque é um evento que, como você disse, na região, né? Estamos sendo aí, dando a largada. A largada na região. Nunca foi montada na região isso daí. Ele falou que desse porte só em São Paulo fizeram, né? Só em São Paulo. Por aqui fazem shopping, né? Só que o espaço cedido pelo shopping é um espaço menor. Então é montado menor, né? E o Kaique ali, ele veio a calhar ali pelo espaço que ele tem, né? Muito bem.
Valeu, obrigado então. Eu sucesso aí, viu? A criançada obrigado. Vai agradecer. Tá certo, obrigado, viu? Obrigado. Chico, obrigado. Obrigado. Parabéns para o Arildo novamente pela iniciativa. Obrigado, Chico. Final de mais um Leme Notícias. Até amanhã.